Welcome to the grid. Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Tron Evolution. E toda a intro da SZO, né? Interessante. Não é meu efeito de edição, né? Eu sou vadio demais pra fazer isso. Mas vamos dar continuidade aí, onde sabemos que o Nubileu lá do Clo quer tentar algo contra as Isos. Porque ele mandou ela se mexer e tal. Vamos ver o que vai acontecer, né? Estamos numa missão também de perigo, que nós também somos alvos, velho. Eu tô com 0 mega. E vamos que vamos, lá tem bastante inimigo e... Ah, vai ser tenso. Vamos lá. E aí, rapaziada, cheguei pra acabar com a festa. Eita porra. Uai! Ah, é o gigante. Nossa, se todo mundo pudesse usar esse poder... Ia tá aparecendo um modo online do Tron Evolution. Que isso? É, manda os peão primeiro. Manda os peão primeiro. Ah, tu veio por... Ah, esses caras são muito estrategistas, veio por trás, velho. Mas tu veio sozinho, essa... Eita, matei. Foi pra banho. Bosta. Corre, corre, corre. Opa. Aonde tem... Não tem vida aqui? Que isso? Ah, tem lá. Você acha que não vai ter vida? Rapaz. Tomou na boca. Morreu. E aí, rapaziada? Morreu também. O pesado não tá vindo. Vocês estão fufu, hein? Vou pegar aqui a XP. Eu acho que você errou. Foge não, rapaz. Tô muito forte pra vocês. E agora é o X1, rapaz. Vem pro X1. Uau, eu desviei. Pulei agora, hein? Opa! O X1 tu não aguenta, rapaz. Eu falei que o X1 tu não aguenta. Caralho! Tá osso. Deixa eu ver que disco que eu tô. Disco bomba, disco pesado. É, o disco bomba nesse Nubileu. Ele cai, mas não é tudo aquilo. Uhul! E aí, rapaz? Levanta, levanta! Levanta, irmão! Oh, desviei lindamente, hein? Bosta! Vou morrer! Pra esse... Nossa senhora! Foi um X1 legal esse, hein? Núcleo do disco Stasis. O disco diminui o movimento dos alvos em uma pequena quantia. Vamos ver o tutorial então. Ah, deixa em câmera lenta os personagens. Muito doido, hein? O disco afeta legal os movimentos. Hein? Show de bola. Mais um disco adquirido. Que agora é... Oasis, tem o... Depois, esse aqui é o penúltimo disco, né? Depois até o último. Gostei do disco, hein? Vai ajudar bastante. Tá, mira lá pro negócio. Ah. Gosto. Eu sempre aperto o botão errado, de prima. Isso aí é normal. Checkpoint. Essa porta não abre. Vamos escalar e pular e fazer de tudo, modo Prince of Persia, mod... Não! Fiz bosta. Puxa vida. Mas eu botei pra cima, mano. Isso foi trollagem do jogo. Bom, o vídeo não começa sem Morks, né? Sem Morks não é o Samba que tá jogando. E deixa eu mirar agora certo. Olha aí! Que caralho!
Eu tô me enganando e botando pra direita e vez pra cima. A câmera tá me deixando sem senso de visão. Ele quer mostrar todo o negócio, mas. Ó, agora foi. Tem nada ali não? Deixa eu ver. Ah, eu sabia que tinha, hein? Quase perdi um arquivo Tron. Arquivo Tron adquirido, assunto Argianos. Esses arquivos Tron, se tu olhar no extra do jogo, são vozes que começam a falar sobre um determinado assunto. Por isso que ele fala assunto tal. Porque ele fala sobre um assunto. Mas esse jogo tem tradução, mas essas falas não tem, né? Os caras não iam querer traduzir o extra do extra. Fora que eles teriam que, vão dizer, para conseguir saber o que o cara ia falar. Eles teriam que conseguir todos os arquivos Tron, que é bem difícilzinho. Então, eles não legendaram mesmo. Fazer o quê, né? Eu vou mostrar esses arquivos no final do game, mas. Eu não evoluí? Evoluí? Eu nem vi. Mas não criem esperança de vir traduzido ou legendado. Não tem nada por 2 mega? Tem. Equipando com essa melhora, todos os companheiros de equipe terão resistência. Foda-se, meus companheiros de equipe. Nossa, ó, tradução. Porra, isso aqui é erro meu na descrição do vídeo, mas não na tradução, né? Olha ali como eles escreveram, mas tudo bem. O jogo toma menos dano quando estiver usando uma linhagem de energia da equipe rival. Não, isso aqui é pro jogo online até. Por isso que é bom tu zerar o jogo antes de jogar online, eu acho. Foi? Opa! Teatro de Argia. Por ordem de Clu, rapaz. Por ordem de Clu, tu vai tomar na boca. Ah, vocês são muito nobreiros. E aí? E aí? 4 contra 1? Vocês não têm vergonha? 4 nada, 5. Opa! No bem. Vamos testar aqui o meu disco? Vocês? Na boquita, fica lento pra caralho. Eu vou morrer, eu acho. Nossa, o cara tá lento até agora, irmão. Toma! Rapaz. Deixa eu ver se eu acho uma vida aqui. Aqui. Sempre terá vida, não? Ah, não tem não. Claro que vai ter. A batalha pode ser tanto fácil quanto intensa. Então, sempre terá. Sozinho até o nome do cacete. Vamos acionar esse negócio aqui já. Com a nossa energia do bem. Que ali tá a energia do mal, né? Bosta. Apareceu mais. Três discos passaram por mim e nenhum me acertou. Que lindo. Opa! Lento! Modo slow motion! Que bosta! E da hora que quando vai finalizar o cara ou quase matar ele, dá um slow motion no seu personagem focando nele, né? No ataque. Eu nunca falei disso, né? Estou falando agora. Bom, eu não sei se vai aparecer mais inimigos, mas eu não vou me curar, não. Vamos se arriscar um pouquinho aqui. Mesmo estando no Motherfucker Hard no jogo. Opa! E aí liberamos ali, ó. Mas sai correndo daqui que vai explodir. Caraca, como é que eu subo ali? Eu não lembro. Ali! Não, que isso? Demorei demais pra ver que tinha um negócio pra mim se agarrar. Vixe! Nossa, tudo de novo não, né? Tem um cortezinho legal aqui. Buenas! Vou falar a verdade, eu nem matei os inimigos, eu já fiz diretão.
Vamos lá que vai explodir tudo. Ai, sai. Cadê o negócio? Fiquem aí na explosão, cara. Não precisaria matar vocês mesmo. Ah, tá explodindo tudo. Bora, meu irmão, bora. Bora que vai tudo pro saco aqui. Pra onde tem que ir? Caralho, demorei demais. Vai, vai. Mira! Boa. Ah, vai explodir aqui também? Caralho. É nóis. Vixe! Que caminho longo esse, hein? Tá doido. E chegando... Cabine de vigilância 14. Tem um Velociraptor ali, quer dizer, o Rapidex. Cara, não tô apelidando ele porque eu realmente não lembro como que eu apelidei da última vez. Vou pegar a vida ali, senão... Cara, eu tô notando que eu tô conseguindo desviar mais dos discos. Antes eu não conseguia desviar dessas bosta. Vou te deixar lento, Rapidex. E aí, rapaz? Nossa, essa arma é certa pra ti. Uou! Motherfuckers! Motherfuckers! Toma! Oh, que delícia, velho! Nossa, matei no ar o bichinho! Sai daqui! Dois! E uma sequência só! Pô, esse negócio de lento aqui é maravilhoso pra o Rapidex, né? Velociraptor do caralho! Pra onde que é ali? Não dá? Não é pra ler sim. Hiwa-hiwa! No! Aqui é onde destruiu, eu sabia. Ah, pra cá. Corre, irmão! E vamos escalar a parede. Prince of Persia do caralho. Boa. Opa! O que que tem aqui do lado? É a continuação, certamente. Eu certamente já passei... Por que que tu não se agarrou na parede? Vai pular de volta. Bosta. Eu certamente não... Não... Já esqueci... Arquivos Tron, com certeza. Mas eu tô... Querendo pegar todos que eu ver agora. Com certeza não pegarei todos. Já que é um Let's Play, não sou obrigado a fazer essa bondade. Eu nunca me interessei por esses arquivos, cara, porque eles não são legendados. E eu não entendo inglês, então... Para mim, tanto faz se eu tiver ou não. Os bagaços. Tá difícil de mirar, hein? Mas... Foi? Cuidado aqui, se tu cair, tu morre. Foi? Ah, aí, é nóis! Tô muito foda aí no... Na escalagem. E lá vai os negros correr, aparecer inimigo pra mim entrar. Opa! E aí, Rapidex, vem cá! Vem cá, irmão! Tu vai morrer agora por atrapalhar a luta? Bah! O negócio de vida não tá aparecendo porque... Ah, enchi a vida, nossa. Desculpa aí, irmão. Fica lento aí um pouquinho. Deixa eu matar os outros enquanto tu fica lento. Na moral, vocês estão enchendo o saco. Matei o Rapidex pelo teu. Por tua habilidade. Ah, vocês atacam pelas costas, seus. Uhul! Oh, Rapidex, tá enchendo o saco, hein? Deixa eu encher minha vida antes que tu me trole. Boa! Parece que demora mais pra carregar as energia agora. Ou no começo da batalha tem que dar um tempo, né? Pra que não pegar a vida se for muito noob. Tem que aguentar um pouquinho a porrada, velho. Bosta. Ai, irmãozinho. Fica na sua aí que eu vou matar o Rapidex. Porque ele tá Lertex agora. E aí, rapaz? Morre aí, rapaz. E aí, irmão? Vai atrapalhar a luta mesmo? Não gosta de X1, não? Ah.
E aí, pra onde é? Opa, tem mais nego. Ô, Rapidex, vem cá. Ah, ia deixar ele lento. Boa. Agora eu mato os peãozinhos dele aqui. Que são novos pra caralho. Vocês viram que eles são espertos, né? Um fica na minha frente e o outro vai dando a volta pra minhas costas. Pra me acertar e eu não ver. A inteligência desse jogo tá interessante, né? Opa! Deixei os dois dentro, mas vou matar o Rapidex, que ele enche mais o saco. Matei! E o outro tentou me acertar três vezes o disco, cara. Não me conseguiu. Cara mais noob, nem pra proteger o seu chefe direito. Ah, tu tentou bloquear meu disco, eu vi isso, velho. Ou ele tentou me acertar, não sei, são muito ruins de mira, tá ligado? Fica na tua, velho. Ô, Rapidex, pera aí, meu irmão. Deixa eu recuperar minha vida aqui. E aí, rapaz, apareceu do nada aí. Vocês gostam de se intrometer em batalhas, hein? Cara, esse cara aí que é bem rapidão, ele é lixo com esse disco aqui, muito lixo. Ah, você é doido. Morreu? Morreu? O cara bugou ali. Corre não, cara, não adianta correr. A lerdeza vai te alcançar. E quem será o super rápido será eu. Com esse golpe aqui, até o Flash se ferra, hein? Não, Flash não, porque. Eu não, ninguém nunca acertaria ele com esse golpe. É muito lerdo o golpe. Opa! Cadê tu? Ó, faz isso não, velho. Não vou te deixar lerdo, então. Morre! É, irmão, tu tá fraco demais. Será que esses caras são infinitos ou é impressão minha? Deixa eu ver o que que tem que fazer aqui. Fica na sua e tu fica lerdo. Vocês estão mexendo o saco. Sobe aqui. Subindo aqui. Oh, caralho, na hora de ter feito isso. Te deixar lerdo, senão tu não me deixa em paz. Matei um. Fica lerdão aí. Tá, agora. Ah, que bosta. Tem que fazer o. O que é isso? Fragmento do Abraço. Abracas. Deixa eu ver. Ah, eu tenho dois fragmentos, acho. Ah, só tem mais um arquivo Tron aqui. Não sei se é nessa cidade que só tem mais um. Estaria. Tem dois veloz. Para! Vou morrer. Tem dois veloz, mas minha lerdeza alcançará vocês. É, achamos mais um arquivo do Abracas, Abraxas, sei lá. Eu nem tava lembrado desses arquivos, eu peguei um logo no início do Let's Play. Ô, meu irmão. Deixa eu matar você já. O cara ia sair na correria se não fosse aquele banquinho ali, né? Deixa eu pegar o negócio aqui. Fica. Que isso? Eu nem vi esse ataque. Caraca. Vocês são muito lerdo pra mim, na moral. Morreu? Oh, dá pra te ficar quieto, quero saber se tem que matar vocês infinitamente ou não. Não, eles são infinitos mesmo. Caralho! Tem um negocinho vermelho ali, parece. Ah, eu tenho que. Ah, que noob que eu sou. Eu tenho que ativar os negócios de energia. Ativei.
Ativei. Ativar esse. Ou eu tenho que passar por esse? Ah, tá. No bem. Era só ter passado por esse que já era. E eu fiquei no bando muito tempo matando os bichos. Tinha esquecido completamente disso. Opa. Tá parecendo até que eu nunca zerei esse jogo, mas faz muito tempo que eu zerei. Logo quando lançou ele, eu zerei. Então, faz tempo mesmo. E aí, galera do escudo? Deixar vocês. Ah, não dava deixar vocês lento, né? Só com só sem o escudo, né? Ah, eu quero defender disco bomba. Olha a inteligência do rapaz. Esquivei. E aí, rapaziada? Vamos atacar ou não? Eu acho que não. E aí, rapaz? Taca ele, taca ele. E aí? Pegar mais um negócio aqui. Acabei com teu escudinho. Acabei com teu escudo. E acabei com a tua raça, velho. E aí, quer ficar lento? Eu acho da hora, velho. Lentidão e eu sendo super rápido. Show isso. Eu fiquei perdido mais uma vez? Não. Vamos lá. Bora. Opa. Deu uma travadinha ali de boas. Checkpoint. Já. Opa. Aqui. Três seguidos, caralho. Vou cair de uma altura do caralho, tava. Ai, galera, vocês vão tudo correr de novo, né? Tem 2 mega só ainda. Parem com essa. É, esse negócio de correria também é repetido, hein, joguinho? Tô gostando disso, não. É que é o normal, né? Como se tu fizesse uma briga na cidade de gangue e todo mundo vai ficar apreciando, né? Ó, oh, que legal, uma luta de gangue, vamos apreciar, vamos. Não, né? Faz tempo que eu não morro, hein, galera? Vocês estão fracos, hein? Vocês estão muito fracos. Morre. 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 Ô, bicho do caralho. Deixa eu pegar a vida. Trollar eles um pouquinho. E aí, pega aqui em cima então. Ah, te deixaram sozinho, irmão. Como é que tu vai agora ganhar de mim? Já matei o amigo de vocês. Vocês não chegaram a tempo. E os três foram ficar lerdos. Eu dou golpe e hit em todo mundo. Matei um. É. Escaneando. Protocolo de defesa stealth. Area attacks. Vulnerável ataque. Area attack. Ah, esse é o cara que faz eu ficar lento. Não. Eu vi teu ataque, velho. Tu não vai me deixar lento. Deixa eu te deixar lento. Rapaz, tu achou que ia me deixar lento? Eu não sei se é bem isso, mas. Eu acho que é, pelo que eu vi. Porque esse aqui é diferente do cara que é veloz. Tá, vai, eu vou encher minha vida aqui. E tu pode fazer o. É, ele me deixa lento mesmo. Vocês viram? Mas eu deixo lento primeiro, ele morre, acabou a história. Oh, o bicho tá agonizando, velho. Você é doido. E vamos seguir para o próximo ponto. Que é mais escalação. Mais laser aí, tentando me atingir. Eu sei que tu vai voltar, que tá fazendo putaria. Eu fiz bosta, não é? Ah, tentei seguir a linha, né? Mas não é sempre seguir.
Provavelmente é descer apertando o B do controle do Xbox, aí do teclado se vire. Ah, esqueci! Ai, velho, fiquei olhando o tempo todo pelo lado esquerdo em vez de olhar para baixo, né? Beleza, vamos lá, rapidão aqui. Boa, boa. É nóis, isso aqui é mais fácil que os comuns, é só prestar atenção. Então agora aqui, vai subir, vai ali, né? Tá. Vamos descer, agora pro lado. E chegamos. E mais um checkpoint alcançado. Eu tava pensando em parar por aqui, mas não indo mais um checkpoint, né? Não aconteceu nada no vídeo, cara. Nem ideia pra que título eu vou ter. Opa. Mira o negócio, por favor. Ah, tem que ficar aqui nesse ponto, né? Eu sou noob demais. O jogo indica até o ponto que tem que ficar. Eu morri. Eu morri. Eu deixei o Skype ligado ainda. Olha que maravilha aqui. Opa. É aqui, né? É aqui. Boa. Ah, velho. É, não dá assim. Como assim, velho? Sim. Tá, vai subir, vai ameaçar. Ó, vai. Ah, esse aqui não ameaça, ele vai retinho. Isso aí que me. O que que eu fiz? Checkpoint alcançado. Uou! Bom, vamos deixar pro próximo vídeo então. Não, tu não vai me matar, velho. Isso. São muitos! Morri! Gosta! Aí vai ficar pro próximo vídeo. Já deu o checkpoint, beleza? Próximo vídeo, gente. E atropela todo mundo, cara. Atropela aí, beleza? Então, se tu curtiu, dá aquele like aí, aquele joinha, ajuda bastante o vídeo, o canal, não custa nada, né? Você não perde o dedo nem nada disso. Caralho. E aí, aproveita e comenta aí, né? Já que tu perdeu um tempinho olhando esse vídeo, não custa nada comentar aí sobre o vídeo e tal. Beleza? Então, até o próximo episódio de Tron Evolution. E. Cadê o bicho? E é nóis, velho. Ah, tu acha que tu vai ficar por aqui, rapaz? Mas o checkpoint é. Eu não ia parar naquela parte, certamente. Então é isso, um abraço a todos e. Fui, meu! Rapaz!